Olá. O meu nome eu prefiro não revelar. Eu moro em Guarapuava, no Paraná. E o relato que eu quero dividir com vocês aconteceu na minha família quando eu tinha 10 anos de idade. Éramos uma família feliz. Tudo para nós estava indo tudo muito bem. Todos com bom emprego. A minha mãe, que era casada com meu pai, mas tinha um filho com seu falecido marido, e ele trabalhava em uma empresa de energia elétrica. Um dia, chegou para nós a notícia que esse meu meio-irmão tinha falecido em serviço. Ele morreu eletrocutado e foi um desespero só. A partir daí, tudo começava a dar errado conosco. A minha mãe começou a ficar doente do nada. Ela era uma mulher muito religiosa. Tinha uma coisa em nossa casa e essa coisa era de outro mundo. Teve uma noite em que fomos dormir e no meio da noite eu acordei, olhei do lado do guarda-roupas que tinha no meu quarto e ali havia uma sombra negra me olhando de mais ou menos uns 2 metros de altura. Ele sorria ao me olhar. E eu, apavorado, chamei meu pai, que levantou-se rapidamente, acendeu a luz e não tinha nada ali. Então, eu fui dormir pelo resto da noite no quarto dos meus pais. Aquele ser caminhava por dentro de nossa casa todas as noites e a minha mãe estava cada vez mais doente. Como meu irmão faleceu em serviço, a minha mãe recebeu uma boa quantia de indenização e pensávamos que, saindo de lá, as coisas iriam melhorar. Mas não foi bem isso que aconteceu, não. A minha tia, que havia se casado de pouco, ficaria morando em nossa casa e a minha mãe compraria outra. As coisas só pioravam. No dia do casamento dos meus tios na igreja, apareceu do nada um cachorro ali no meio da cerimônia. E a minha tia, que gosta muito de animais, logo pegou aquele cachorro e levou para casa. Aquilo que estava naquela casa parecia que agia em todos os lugares e no meio de todos. O meu tio, que era um homem muito calmo, logo ficou muito nervoso. E aquela coisa se manifestou no cachorro, que ficou muito bravo e tiveram que amarrá-lo rapidamente. Realmente, aquela casa tinha uma entidade maligna. Com poucos dias de casados, os meus tios já não conversavam mais. E aquele cachorro? Ele estava possuído pelo demônio. Ele começava a cair como se tivesse machucado, mas o que tinha nele era uma coisa muito estranha. Ele mudava as feições, era como se ele estivesse virando uma pessoa. É, igual a transformação de um lobisomem, porém, ao contrário. Uma vizinha de minha tia disse para matar o cachorro, mas o revólver de seu marido, que nunca havia falhado, falhou. Não disparou nenhuma vez. Então, veio uma mulher, parecida com uma cigana, para olhar o cachorro, e ela disse: "Olha, isso que está acontecendo com o seu cachorro era para ser para vocês. Nesta casa tem alguma coisa muito maligna. Saiam dela antes que seja tarde demais." E naquela mesma noite, o cachorro, que já estava praticamente como um monstro, acabou morrendo. O meu tio tinha um bom emprego, mas depois da morte do cachorro, ele perdeu seu emprego também e ficou muito violento. Ele saía para a rua gritando feito um louco, nunca mais foi o mesmo. Hoje em dia, ele não está mais casado com minha tia e cata papelão pela rua fora. A minha tia foi morar conosco em nossa casa e logo começou o inferno novamente. A minha mãe ficou doente do nada, do mesmo jeito que ela ficava na outra casa. À noite, ela escutava passos pela casa e uma voz que dizia a ela:
Chamamos um padre. Ele chegou na porta da casa, pegou a cruz e disse: Olha, chamem outro padre. Eu não entro aí nessa casa por nada desse mundo. Ele olhou no canto da casa e foi embora. Foi chamada uma vidente para ir até a nossa casa. Ela entrou, caminhou falando algumas palavras que eu não entendi nada, e então ela chamou o meu pai e disse a ele o que nós mais temíamos. Tem um espírito em sua casa e ele não vai sossegar até levar sua esposa. O meu pai respondeu: Como assim? E ela disse: É o espírito do falecido marido da sua esposa. Alguém o invocou. Eu estava lá fora com meu irmão mais velho e, de repente, ficou um silêncio total. Eu cheguei a comentar com meu irmão: É, ainda bem que a mãe dormiu. Só que eu não sabia que aquele sono era para sempre. Eu vi a porta se abrindo e a minha tia saiu chorando. Eu perguntei para ela o que havia acontecido e ela me disse: Sua mãe acabou de falecer. Eu abracei a minha tia e corri para dentro de casa para ver a minha mãe. E o meu pai estava lá, abraçado a ela, chorando muito. E nessa hora, eu olhei no canto do quarto e aquela mesma sombra que eu via na outra casa sorrindo estava ali, olhando para mim. Ela saiu, passando a parede, e nunca mais eu vi aquela coisa. Enquanto a minha mãe não faleceu, aquilo nunca nos deu sossego. Separou a minha tia. Depois, a minha mãe veio a falecer. Vendemos a casa e fomos embora para outro lugar. E até hoje, quem comprou aquela casa não mora. Na verdade, ninguém nunca parou lá e hoje em dia nem casa mais tem, somente o lote vazio. Realmente, aquele demônio nos atormentou por muito tempo. Eu não sei se vocês vão acreditar, mas essa é a mais pura verdade. Boa noite.